Oi, tudo bem? Seja bem-vindo ao meu canal Tempo Fã, fã de filmes e séries. Notícia, seja bem-vindo ao canal de filmes e séries Tempo Fã. O filme que passa na tela de sucesso, Zé. Meu nome é Oscar Smith e seja bem-vindo ao meu canal. Hoje, O Crash, o primeiro encontro de dois mundos. É o filme a passar na tela de sucesso. Esse meio dos Estados Unidos. É da China, é do Canadá, é um filme de 2016. O gênero do filme é fantasia, aventura e ação. O nome original do filme é Autocrat, o filme. O filme é baseado numa série de jogos de videogames, de jogos. Autocrat, o primeiro encontro de dois mundos, é baseado nos jogos das séries. Jogos eletrônicos Autocrat Bizarre Entertainment. O jogo é muito famoso nos videogames online. O filme teve um orçamento de 160 milhões, foram gastos para fazer 160 milhões. O filme arrecadou 433 milhões, uma boa arrecadação para o filme Autocrat. O primeiro encontro de dois mundos. O filme apareceu na tela de sucesso inédito no SBT em 2020. Sinopse: o mundo dos orcs está à beira da destruição. Liderados pelo mago Culdan, ele entra no portal que leva a Azeroth, onde envolve um conflito com humanos locais pelo território dos Vetobravos. Worldcraft, muito famoso nos jogos de videogame. Trabalho com o TPFan, fã de filmes sérios. Esse filme bastante é sucesso. Tchau. Kame! Eu tô no começo, mano. Por isso que tá bom. Vai ser tipo. Kame. Ame. Quando eu aprendi um pouco a fazer esse poder. Kame. Nossa, isso é chamado Kameha. É homenagem ao Goku. Fazer homenagem ao Goku. Dragon Ball. É muito fã dessa série. Anime, né? Anime. Kame. Da Super Sentai. O terrível Carlton. Ninguém agora vai me levantar. Caminhamente. Vou morrer. Vou a mil Correr com o Barry, né? Correr com o Belo. Alô? Falei. Imagina só duas vezes com o Belo. Forças para voar. Quê? Câmera. Não! Teletransporte. Vou ter brincadeira.